Oi. Ok. Ok, que satisfação! Que satisfação! Minions have spawned. Transbordar de emoção. Ok. Did you say faster? As piranhas parecem mesmo famintas. Estou a caminho! Assim vou transbordar de emoção. Sou um rio com grandes ondas. Estou a caminho. You like that? Ah!
reluzir com isso. Team has destroyed a middle enemy tower. Isso não foi trazido por meus afluentes? De olho na maré da batalha! Ok! Contemple minha extensão! Your team has destroyed a middle enemy phoenix.